Como é que é, meus putos do aço? Bem, hoje trago-vos mais um produto da Blitzwolf. Já há uns tempos que eu não trazia nada desta marca. Antigamente trazia bem mais. E o que é o BW PG4? Ora, o que é que é? Como o título indica, é um gerador portátil da Blitzwolf. E em termos de unboxing, o que é que a gente vos pode mostrar? Traz o dito gerador. Nesta caixa traz o carregador. Temos o manual. E nesta caixa temos o cabo para carregar. O cabo do cinzeiro, mais um cabo USB e mais um cabo que eu penso que é para carregar com painéis solares. Acessórios mostrados, o que é que eu vos posso dizer mais? É um equipamento com 300 watts, a voltagem 220, é preto e tem aqui as dimensões, mas isso vocês veem no link que está na descrição. Como indica aqui, é perfeito para acampar, para aventuras, para caravanas, para tipo de trabalho, viagem, backup, etc. Porquê? Porque isto é um gerador, mas podemos chamar uma powerbank de 100.000 mAh. Aqui atrás, o que é que a gente tem? Temos a saída para ligar, vá, em bom português, a fichas normais. Cada saída podemos usar até 300 watts, ou seja, 300 aqui, 300 aqui, vai dar 600 no total, mas cada saída tem 300 watts. Temos a tomada para carregar no carro e temos aqui o encaixe do carregador. Este botão serve só para ativar aqui a saída para a tomada normal. E aqui à frente, o que é que temos? Temos aqui o LCD onde nos indica a percentagem, o que é que temos ligado. Temos aqui o botão para ligar a lanterna. Olha aqui, está pisca e tudo, SOS e essas cenas. Temos aqui uma saída de 12 volts e depois temos aqui vários tipos de USB. Nas saídas USB temos duas de carregamento normal, uma de carregamento rápido e uma Type-C. Se tivermos dúvidas sobre as potências das saídas, aqui atrás temos toda essa informação em que podemos ver que a saída Type-C tem um máximo de 60 watts, a DC port um máximo de 10 amperes e depois temos aqui a informação da saída 220 que é 300 watts cada uma, 600 no total. E temos aqui uma boa opção para quando vamos de férias, quando vamos acampar, está aí o verão, quando vamos à praia para ligar colunas, para ligar telefones, quando vamos para algum sítio com os putos, para ligar PlayStation, para ligar tablets, para ligar computadores. Por falar em PlayStations, vamos lá dentro experimentar isto na PlayStation. E já estamos aqui dentro, desculpem lá agora se o áudio faz um bocado mais de eco e se a luz não está tão boa, porque lá dentro temos um estúdio e aqui não é um estúdio, né? Aqui é basicamente a zona onde eu tenho os meus PCs, faço algumas edições e principalmente jogo. O que é que a gente vai fazer agora? Eu tenho aqui a minha PlayStation ligada à eletricidade. O que é que eu vou fazer agora? Vou desligar aquilo tudo, vou ligar tudo na powerbank e vamos ver se ela tem força para usar a televisão, PlayStation e volante, tudo ligado na powerbank. Bora lá! Ok, decidi arriscar um pouco mais. Em vez de ligar às duas fichas, como vocês estão a ver, decidi ligar tudo o que tinha ligado aqui à eletricidade, ligar tudo numa, ou seja, tenho a televisão, a PlayStation e o volante, tudo ligado à mesma ficha. Vamos virar só para vocês verem aqui a parte da bateria. Olha aqui uns símbolozinhos da GSI. E agora o que vamos fazer? Vamos aqui atrás ligar o botão. Está ligado. Temos luz. Temos corrente na televisão. Já está ali a piscar. Ouvimos, estamos a ouvir a ventoinha já do equipamento. Estão a ouvir? Então vamos ligar a PlayStation. Acendeu. E vamos esperar que tudo funcione. Olha o volante, já está ligado também. Lembrando a vocês, eu tenho tudo ligado numa ficha, ou seja, em apenas 300 watts. Aqui conseguimos ligar mais 300 watts, ok? Deixem-me virar para vocês verem mais uma vez. Estamos ligados numa e aqui ainda tínhamos a outra. Está a funcionar. Olha aqui esta coisinha linda, olha aqui esta coisinha linda. Vamos selecionar aqui o volante, ok, está o volante. Agora vamos mudar aqui para o Gran Turismo 7 e bora lá ver. Oi, não bora lá não. Ei, bem, temos que esperar um bocadinho, está a atualizar ainda. Não jogava há uns dias ao Gran Turismo, nem sabia que havia mais uma atualização. Vamos esperar, mas até agora o equipamento está a funcionar top. 10 years later. Epá, e um tempão depois que isto demorou a atualizar à brava, já temos isto a funcionar. Vamos lá só aqui experimentar. Podemos ir aqui a um sítio qualquer só para experimentar. Ele a correr para puxar um bocado pela PlayStation, puxar um bocado pela corrente e pôr isto aqui a funcionar. Volantezinho, olha para este volantezinho. Podemos trocar aqui isto, velocidade, rotação. Eu gosto sempre de ver a rotação e fica top. Temos aqui uma pista da Europa. Pode ser já esta, é só para experimentar.
Vamos aqui à corrida da arcada para ter mais carros, tal. Ora, vamos lá começar. Bora lá! Isto agora conduzir com uma mão e filmar com a outra. Mas funciona na perfeição. Olha, já veio uma grande manta. Vai, saiu da frente com o meu Evo, vai bruto. Ah, malandros. Isto com uma mão não é fácil. Com uma mão e filmar com a outra não é nada fácil. Mas pronto, está a ideia passada. Funciona na perfeição, na perfeição. Vamos aqui sair. Antes de irmos embora, vamos aqui só fazer mais um teste. Temos aqui tudo ligado ainda à televisão, a PlayStation e aqui o volante, como vocês veem, tem corrente. E vamos pôr aqui as minhas máquinas que estavam aqui dentro do meu saco de gravação, vamos pôr a carregar. Aqui nos USBs. Ora, um USB acendeu, é desta aqui. Vamos procurar outro USB, acendeu, está aqui, e vamos pôr aqui mais um USB aqui da GoPro, usar os três USBs. Vamos ver se ela acende, também está acesa. Ok, então temos três USBs a funcionar, televisão, PlayStation e volante. Nada mal, hein? Nada mal, está-se a aguentar a bomboca. E pronto, maltinha do aço, está feito como vocês viram, aguentou televisão, o volante e a PlayStation. Depois aqui à frente ainda ligámos três câmaras para carregar e funcionou na perfeição. Deixem-me vos lembrar que vocês podem adquirir também um carregador solar da Blitzwolf, que vai permitir vocês carregarem este equipamento durante o dia a energia solar, e quando estiver totalmente carregado tem os tais 10.000 mAh para ligar o que vocês quiserem. Este é um modelo que já deve estar descontinuado, eu já fiz vídeo dele, mas este é bastante velho, é de idade da pedra. Mas a Blitzwolf e outras marcas têm mais fortes para carregar isto ainda mais rápido e ficarem sempre com energia. Este equipamento está disponível na Banggood, eu vou deixar na descrição o link do produto e um código de desconto para quando sair o vídeo. Eles mandaram um código para vocês comprarem este equipamento mais barato. Portanto, cliquem no link, vejam este produto, vejam outros produtos que a Banggood tem, que de certeza tem produtos do teu interesse. O vídeo está feito, fica bem, um grande abraço e um grande gás. Subscreve as minhas redes, segue-me em todo o lado, Instagram, Facebook e YouTube. Gás!